Hoje você vai conferir um guia atualizado sobre qual Alexa escolher. O meu mais recente vídeo sobre qual Alexa comprar foi feito no ano passado, mais ou menos nesta época. Porém, alguns dias atrás, a Amazon lançou o seu novo dispositivo, que é o Echo Spot. Inclusive, já tem vídeo aqui no canal dele também. E com isso, fez total sentido criar uma nova versão do guia sobre qual Alexa comprar. Para quem está chegando aqui agora, meu nome é William, este é o Lado Tech. Um canal bem bacana para você sempre consultar... Quando for comprar um novo dispositivo de tecnologia, seja dispositivos Amazon Alexa como hoje, ou de repente um novo celular ou fone de ouvido. Então fica o um convite para inscrever-se, ativar as notificações e também deixe um curtir para o YouTube entender que este vídeo está sendo legal para quem está assistindo. O principal fator para você escolher um dispositivo não é apenas o melhor dispositivo Alexa ou o mais simples, mas sim aquele dispositivo que vai atender a sua necessidade. Por isso que eu quero começar este guia respondendo algumas das principais perguntas que eu recebi aqui no canal nos últimos dias. Como por exemplo, os diferentes modelos têm diferentes Tecnologias de Alexa não, do modelo mais simples ao modelo mais avançado, a tecnologia Alexa é a mesma. O que muda está relacionado à segunda pergunta. William, é verdade que algumas Alexas ouvem, entre aspas, melhores do que as outras? Não sei se você já ouviu este termo. Nossa, essa Alexa parece um pouco surda, eu converso com ela, ela não responde muito bem. E a resposta é sim. Os modelos mais avançados possuem mais microfones espalhados na sua construção para escuta de voz indiferente da posição que você coloque o dispositivo no canto ou mais no centro, terá muito mais sensibilidade para te ouvir até mesmo em longas distâncias. E aí já entrando numa pergunta muito pertinente às Alexas com tela, é o seguinte, William, eu consigo ver as imagens de minhas câmeras inteligentes espalhadas em casa nas Alexas com tela? Basicamente em todos os modelos. Eu só não vou colocar em todos os modelos, eu até coloquei aqui exceto, o Echo Spot, que a ideia da tela do Echo Spot é servir como um visor de informações, não como, por exemplo, a tela do Echo Show 5, Echo Show 8, Echo Show 10 e Echo Show 15, que são para entretenimento e recursos de casa inteligente mais avançados. Qual Alexa comprar se sua prioridade é qualidade de som? Este gráfico ilustra de forma bem simples e objetiva: o Echo Studio é definitivamente o mais caro e também que oferece a melhor qualidade de som de todos os dispositivos Amazon. <music> E o Echo Studio está no topo da lista porque ele simplesmente tem três alto-falantes mid range de duas polegadas, responsáveis ali pelos médios, médios graves e médios agudos, um Twitter de uma polegada responsável pelos agudos e um Woofer de 5,25 polegadas responsável pelos graves. Em seguida, o Echo Show 10, que é um dispositivo com tela, o Echo 4, que tem som premium, o Echo 8, o Echo Show 15. O Echo Show 5, Echo Dot 5, Echo Pop 5 e Echo Spot. Inclusive, o Echo Dot 5, o Echo Pop e o Echo Spot eles estão lado a lado em relação à qualidade sonora. De repente, você prefira escolher o Echo Spot porque é um dispositivo com tela mais barato de entrada, que entrega uma qualidade de som bem básica, mas já tem alguns recursos de toque por tela. William, mas o Echo Show 4 é mais barato do que o Echo Show 15? Porque ele está na terceira categoria em relação à qualidade de som, do mesmo modo. O Echo Soul 4 ele é um dispositivo. Sem tela, mas entrega uma qualidade de som interessante porque ele já tem uma divisão de falantes. Ele tem um woofer de 3 polegadas e dois twitter de 0.8 polegadas. Deste modo, quando você tem falantes separados para diferentes frequências, você tem uma qualidade de som superior. Por exemplo, você pega o Echo Dot e o Echo Spot, tem o mesmo falante de 1.73 polegadas, e o Echo Pop, um falante de 1.93 polegadas. Ou seja, os três andam basicamente lado a lado em relação à qualidade de som no hora o ecoco estúdio ele é o que tem a melhor tecnologia de som entre os dispositivos Amazon Alexa e ponto final. Qualidade de áudio é a prioridade? Então siga esta ordem sem medo de errar de forma bem transparente. Encontre um dispositivo que caiba aí no seu bolso, né, um preço de repente intermediário e faça a compra sem medo de ser feliz. Como indicação pessoal, eu acho que um dos melhores custo-benefício para quem curte o áudio é o Echo 4, porque ele já entrega os falantes divididos, porque o preço dele é menos da metade do que, por exemplo, o um Echo Full 10 um Eco Studio e você tem uma qualidade de som significativa. Por favor, não me entendam mal, não estou dizendo que o Eco 4 tem a mesma qualidade do Eco Food 10 e nem do Eco Studio. Estou dizendo que o custo-benefício é um dos mais interessantes para quem está procurando áudio. Mas de repente você está procurando uma Alexa para ter a melhor experiência. Com tela. Então, neste caso, tem este outro slide e você pode seguir tranquilamente esta ordem. O Echo Show 15 está como destaque aqui porque ele simplesmente tem uma tela de 15 polegadas, é basicamente uma tela de um notebook ali na parede. Você pode posicionar tanto na posição horizontal quanto na posição vertical. Inclusive, o suporte ele é bem inteligente, multiposição. Você coloca o suporte na parede e a qualquer momento você pode mudar. Da posição horizontal para vertical sem precisar reinstalar o suporte. Para complementar, é legal assistir a análise completa do Echo Show 15. Lá eu mostro diversas funções possíveis a serem utilizadas com este dispositivo. O meu segundo dispositivo, inclusive, é o que eu tenho aqui na minha cozinha, que eu gosto bastante, é o Echo Show 10. Ele tem um pouco menos de recursos interativos do que o Echo Show 15, só que ele tem algo que eu gosto bastante, que é a possibilidade da tela giratória. Alexa. Ela vai me encontrar novamente. Dependendo do lugar que eu estou posicionado na cozinha, existe um traqueamento por voz e também por câmera que a tela te segue e você está sempre olhando para a tela para assistir aquele seu conteúdo preferido, um clipe musical ou de repente assistir aquela receita que você sempre quis assistir ao preparar um prato. E o legal é que o Echo Show 10 você tem uma qualidade sonora melhor do que o Echo Show 15 por conta dos falantes. O Echo Show 10 você tem dois tweeters de uma polegada e um woofer de 3 polegadas. Já no Echo Show 15 você tem... Dois falantes de 1,6 polegadas, que são o que nós chamamos de três vias, né? que são falantes que reproduzem diversas frequências num falante só. O Echo Show 10, para mim, ele é o dispositivo que entrega a melhor relação custo-benefício, envolvendo tela e qualidade de som. E por isso que, inclusive, eu tenho aqui na minha cozinha. Lembra que no início eu respondi uma pergunta sobre aquela questão de qual Alexa ouve melhor? O Echo Studio é o dispositivo que tem a melhor construção com mais microfones no corpo, consequentemente, vai te ouvir melhor. São nove microfones. Por exemplo, já o Echo Pop e o Echo Spot são os dispositivos que têm apenas três microfones na sua construção. Agora vou dar uma pincelada em todos os modelos disponíveis atualmente. Echo Pop é o modelo mais simples, com falante de 1,93 polegadas, indicado para quem está iniciando neste mundo a Amazon Alexa. Depois tem o Echo Dot, a grande vantagem, mesmo sendo um dispositivo de entrada, é que você já tem detecção de movimento e sensor de temperatura. O Echo Dot é o melhor custo-benefício para quem quer criar rotinas com sensor de temperatura. Em seguida tem o Ecospot, Spot, que é o dispositivo Amazon Alexa mais barato com tela, só que essa tela não tem as mesmas funções do que o Echo Show 5, 8, 10 e 15. O objetivo da tela aqui é mais para informações do que para entretenimento. O Echo 4 para mim, ele é o dispositivo de melhor custo-benefício para quem pensa em som. Já falei das especificações técnicas anteriormente, ele também tem detecção de movimento, sensor de temperatura e hub Zigbee integrado. O Echo Studio, além de ser o melhor dispositivo com som, também tem detecção de movimento e hub Zigbee integrado. O Echo Show 5 já estamos na terceira versão que teve algumas atualizações bem interessantes como o visual e o processador que é mais rápido em relação à anterior também tem detecção de movimento. O Echo Show 8 basicamente tem as mesmas funções do Echo Show 5, apenas com uma tela um pouco maior e o falante também melhora. Aqui você tem dois falantes de 2 polegadas e no Echo Show 5 um falante de 1,75 polegadas. O Echo Show 10, para mim hoje, ele é o dispositivo mais interessante na questão de entretenimento, aliando uma tela que tem movimento com uma boa qualidade de som. E também tem hub Zigbee integrado. E por fim, o Echo Show 15, o dispositivo para quem quer a melhor experiência em tela no dispositivo Amazon. Este foi o guia completo de qual Alexa a comprar. Espero ter respondido todas as principais dúvidas e te vejo no próximo vídeo. Valeu.